Aí... Você é doido, João? Não sei se foi do Brasil, foi do Mato Grosso. Acho que foi capital do Mato Grosso primeiro. Aí, ela falou que o rio Guaporé, ele é muito navegado. Então, aquele pessoal lá do Portugal encheu os barcos de negros e foi para lá, né? Chegou lá, né? Caminhada de escravos, né? Lá, então começou a trabalhar para eles, tal. Aí, uma ocasião lá, começou a febre malária. Eles chamavam de doença do sono. Sim. Doença do sono. Para com isso, Lá. João. Não Aí, fica brincando assim. os brancos começaram a pegar Você lembra aquilo, daquele menino que foi brincar com fogo lá portugueses? no negócio da minha mãe, que e matou começaram a morrer toda. morria outro. E os negros nada, Você não viu, não aconteceu. né? Aí foi morrendo Vê que o pai os dele, vê brancos. que é o pai daquele menino. Os brancos todos foram morrendo, né? Aí o que os portugueses fizeram? Aqueles maiorais lá, né? Largaram eles lá e voltaram para Portugal, sabe? Olha só. Abandonaram eles lá. Aí, por isso que lá é só raça negra. Essa cidade chamada Vila Bela da Santíssima Trindade. Olha só. A gente Você viu chegava lá, cultura Felipe, foi chegando. os donos do supermercado lá era negro, os caras bancários lá eram negros, sabe? Tudo era chefe lá. Isso é egípcio demais. Meu tio, aí eu falei que era só meu tio esquentar que ele começava a me... Aninha, cadê o negócio? Você já fez o 8, já fez o meia-lua. Qual que é o próximo sinal? É esse aqui, ó. É esse aqui, ó. Aninha. Nossa senhora. Cuidado, Renato. Tem um raio. 20 metros redondo. Cometa Harry. Esse foi cometa Harry. Não, João, pera aí. Só mistura aí que pegando. Do jardim, o beija-flor toma conta do jardim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. O beija-flor toma conta do jardim. O beija-flor toma conta do jardim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. Eu pedi Nossa Senhora pra tomar conta de mim. A brincadeira agora vai ser assim. A brincadeira agora vai ser assim. Vai jogar com a plena. Vai rolar. Aqui, ó. Quer jogar com Aqui. Você quer deitar? De repente vai Você joga essa pescoço no chão? rolar. Tem que se virar. Vai vamos seguir decidindo aqui. Tá tentando não cair, ué. Vai vamos Não, tá apertando. decidindo Só dá uma apertadinha, então. aqui. O cabaça presta atenção.